Fala galera, Cinefos na área, dessa vez para falar sobre a terceira temporada de Superman Lois, que já está completinha no HBO Max. Eu conferi, tem vídeo aqui no canal sobre a primeira e a segunda, eu não podia deixar de falar da terceira, né? Chegou no canal pela primeira vez? Já deixa o teu joinha, se inscreve e ativa o sininho porque aqui tem vídeo todo dia, beleza? Então, ao contrário das duas primeiras temporadas que contaram com 15 episódios cada uma, essa terceira só tem 13, de 40 e poucos minutos cada episódio, mas continua valendo a pena. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Quem conferiu meus vídeos sobre a primeira e segunda temporada, lembra que eu elogiei bastante a primeira temporada, até torci o nariz antes de conferir, acabei gostando. A segunda eu já achei que focou em muito drama pessoal, muita coisinha com os filhos dele. Pra mim já caiu um pouquinho o nível, sabe? Até nos efeitos especiais, eu confesso que achei ali que deu uma caidinha de leve. É a minha opinião, galera. Mas a terceira eu vou falar pra vocês, olha... Pra mim, se compara a primeira em termos de história e efeitos, sabe? Voltou pro nível que tava bacana. Eu não posso falar muito sobre a história, sobre os vilões, né? O que é público e notório é que essa temporada é apresentar o Bruno Mannheim, né, o líder da Intergang, e Lex Luthor. O Bruno é interpretado pelo Chad L. Coleman, que veio lá de The Walking Dead, fazia o Tyrese, lembra? É um puta ator, mandou muito bem aqui como Bruno Mannheim. Já o Lex é outro colega dele lá de The Walking Dead, né, que é o Michael Kudlitz, que fez o Abraham, né, lembra lá o bigodudo do Ruivo? Então, o cara tá muito bem aqui como o Lex Luthor. Assim, eu acho que vai agradar muito os fãs. Como eu disse, eu não posso entrar em muitos detalhes sobre quem retorna, quem não retorna, né? Só o que tá chegando na temporada. Agora, o elenco principal, o Tyler Hoechlin e a Elizabeth Tulloch, continuam mandando muito bem, sabe? Estão bem à vontade ali nos papéis. É, o Tyler é muito carismático. Assim, não seria o meu Superman definitivo por vários motivos, tá? Mas ele manda muito bem aqui no papel. Tem um pessoal que sacaneia, diz que o cara é feio, orelhudo, não sei o quê. Enfim, eu acho que ele manda bem a proposta da série, o que a série se propõe, ele manda bem aqui. É o que eu acho. Já viu, né? E a Elizabeth Tulloch, né? Aqui a Lois Lane, a mãe dos filhos do Kal-El, né? O personagem do Hoechlin. Tá muito bem também. Como eu falei, eles estão bem à vontade. Já é a terceira temporada. Eu já trouxe no canal que a série foi renovada para a quarta. Até porque a terceira termina com um puta gancho. Tá fantástico. É, eu tava até com medo da série não ser renovada, porque as séries do CW foram canceladas, né? Depois da compra da Warner. Só que, graças a Deus, essa permanece. Acho que pelo apelo que tem entre os fãs, é, o tanto que agrada, sabe? É, eu confesso que a maioria das séries do CW eu comecei a assistir e parei, seja o Arrow, o Flash, Supergirl, eu achei que foi ficando muito ruim a produção. Larguei de mão, mas o Superman começou bem a primeira. Eu me surpreendi. A segunda eu achei que deu uma tutibiada. E agora a terceira veio com tudo. Tem um drama pessoal muito bacana com a Lois. É verdade. O elenco ainda conta com o Alexander Garfin ali como Jordan. É, com aqueles probleminhas ali com a namorada. Mas um pouco menos nessa temporada, na minha opinião. Ele está se descobrindo, né, a questão dos poderes. É o uso com responsabilidade. Isso tudo você vai ver nessa temporada. Agora, uma mexida de time ali, é, no time principal, se é que eu posso dizer, que foi a troca do Jonathan Kent, que foi interpretado na primeira e segunda temporada pelo Jordan Elsass, que saiu por motivos pessoais. Já tinham começado a filmar, né, a galera se reunindo para filmar a terceira, o cara, olha, não vou, estou com esses problemas, se afastou. E a produção rapidamente escalou o Michael Bishop, que eu tenho que tirar o chapéu pro cara, que mandou muito bem. Às vezes você acompanha uma série ou uma franquia de filmes em que muda um ator, um protagonista, e fica nítido a mudança. Você fala, cara, que merda esse cara no papel principal. Olha, na série não tem esse problema. O Michael Bishop vestiu a camisa, assumiu o papel ali, puxou a resposta para ele e mandou muito bem no papel. Eu não consigo ver diferença entre um e outro. O Jordan Elsass era muito bom, mas teve os problemas dele para se retirar da série. E o Bishop, olha, assumiu e eu posso dizer que está cuidando muito bem do papel. O que eu posso dizer sobre esta temporada, sem estragar, é que tem um retorno de um personagem da segunda, que eu achei que foi mal aproveitado na segunda temporada. Eu falei, pô, é a bola da vez, vai ser bacana. Foi assim, rapidamente descartado. E trazem de volta na terceira. E tem uma grande reviravolta no final, que eu confesso que a maneira, assim, a minha primeira vista foi... Cara, aconteceu isso, por isso se tornou tal coisa... É, depois, com o tempo, eu fui aceitando. Eu falei, cara, ele é baseado, ele é inspirado nos quadrinhos.
Você já viu em outras séries aí, eu não posso ter mais claro para não estragar, mas quem conferiu sabe do que eu tô falando. E quem conferir vai falar, ah, é disso que o Edmo falou? É. É mais uma origem de um velho vilão dos quadrinhos, que, como eu disse, a princípio eu torci meio o nariz, mas depois eu falei, cara, é mais uma adaptação. Teve tantas aí, essa é só mais uma e tá valendo a pena. É uma série que tá com bons efeitos, mas eu confesso que o último episódio, olha, me deu uma canseira, porque eu infelizmente fui pego de surpresa, jogaram na minha cara o spoiler nas redes sociais. Falei, cara, como é que vai ser isso, né? E eu começo a assistir o último episódio esperando, né? Falei, será que vai ser o desfecho do episódio? Mas olha, o último episódio voltou a ser a novelinha, sabe? Até certo ponto do episódio, você fala, bicho, isso tá parecendo final de novela, todo mundo feliz, todo mundo se arranjando, resolvendo seus problemas pessoais. Tem até pedido de casamento no último episódio, pelo amor de Deus. Cala a boca! Silêncio! Aí eu falei, cara, tá muito novela isso. É tipo um episódio de 40 minutos, você tem 25 minutos de novela, sabe? E quando chega, se aproxima do final, é que vem o boom, eu falo, caraca, valeu passar por isso? É, valeu, né? Mas na hora é um sufoco, é uma tortura. Enfim, tem um desfecho sensacional, na minha humilde opinião. Expande, assim, a série... estupidamente, sabe? Porque pode vir na quarta. Agora eu espero que a quarta realmente comece da onde parou, porque se você der um salto de tempo, vai fazer cagada, porque acabou com uma cena que vai deixar os fãs doidos para saber o que acontece. E você tirar esse prazer do fã, cara, eu acho bola fora. Mas como eu disse, a série vai muito bem. Ela pesou menos nos dramas pessoais, relacionamentos. Pegou mais o drama pessoal da Lois, que eu achei válido, sabe? Como eu disse, se você conhece alguém ou conheceu o que está passando pelo qual ela passa na série. É muito bacana você ver a relação ali íntima do Clark e da Lois com relação a isso. O Clark, né, o Kal-El, sendo essa figura praticamente indestrutível, não podendo fazer muita coisa pela esposa na situação que ela se encontra, né? Enfim, valeu muito a pena, as atuações estão de primeira, o Michael Bishop chegou com um pé na porta, o elenco de apoio tá legal também, só que como eu disse, eu fui com muita sede ao pote no último episódio e eu dei aquela freada brusca, falei, porra, que isso, novelão, pedido de casamento, outras coisas acontecendo, eu acho que é uma série que vale muito a pena ainda, e torcendo aqui pela quarta temporada que venha arregaçando. Mas como costumo dizer, esta aqui é só a minha humilde opinião. Eu agradeço a vocês que assistiram o vídeo até o final. Curtiu? Compartilha. Assistiu? Comenta comigo o que achou. Eu fico por aqui e até a próxima.